São poetas de cantigas, todos escrevem, todos ditam, metem o rap nas ortigas, quanto a quantos é que ficam? Comem o que cagam como ratos, multiplicam professores de banda larga, muito parlam, pouco explicam. Não mintam, sou sortudo, eu tenho um bicho na traqueia. Meu boy, eu fiz tudo, eu tive crise, mas matei. Já mentalizado com o meu rap da cadeia, sossegado e abelhudo, eu fabrico na colmeia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Andam a colher a papa, estão a esquecer quem semeia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Falam mais do toque, comem, querem tudo, coisa feia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Discriminação, eu tenho um gato na alcateia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Isto é Madonna, yeah, 75, bravo, yeah, yeah. Ah. Punho de rapagem é rodagem para o meu clipe. Estou incendiá-la e estou a girá-la para o pita. Bombas entaladas e encalhadas no teu esfínter. Cada bafo uma granada, os meus neurónios chamam-me Hitler. Mangas entalados e agarrados pela aranha. Sem problemas, com inveja eu digo fuck para quem tenha. Mo' boy, mo' boy, querem que eu faça a marmita para ficar fechada à espera da visita. Estão a pôr olhos na mira para ver quem é que tá. Agora pisa a linha, levas bala e não é pouca. Vão contando umas mentiras para ver no que é que dá. Eu bem na palhota com a minha palha na boca. Motherfucker, já tinham avisado, eu sou passagem sem cedência. Teu pai olha de lado, eu tenho o bairro na aparência. Ok, um dois, eu vou falar para a concorrência. Vês alguém com o flow parecido, não é pai, tem influência. Ai meu Deus do céu, com o Dillas um dia está preso. Toda a flor que oferece à querida acaba por lhe dar cabeça. Rap sem comparação ao rap para comprar a prima, sempre a torcer o cartão. Fumo mesmo à moda antiga, mais magrinho há quem diga. Para quem me conhece eu estou mais nem menos concentrado, desde que o caixa duplicou. Rias daquilo que eu era, choras por aquilo que eu sou. Olhas para o puto chapelas, pensas em champá limão. Chupa, queres falar? Chupa. Sem tempo a perder com esses filhas da escuta. Postura, estou-te a ver a desfilá-la, mas és falso na etiqueta. Diz à tua chavala para fazer o buça à buceta. Queres é resposta, mas vale uma aposta que eu já estou. A vê-las passar com a peida nas costas. Tu estás com grana no Visa. Tu vens a dar para janota, mas sempre que alguém te pisa, só sai com merda na bota. Estou-te a ver à cambalhota, mas eu não. Eu estou-te a ver com risotas, boy, eu não. As cotas que me odiavam porque eu era o pimentinha. Ainda ontem perguntaram pelo filho da Zezinha. A vida muda, deixa mudar. Eu estou a vê-las daqui. Manda focas, só perguntam quem perguntar. MC bro, 75, got you smoking that shit. Mo' boy, mo' boy, mo' boy. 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 Falam mais do que comem, querem tudo, coisa feia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Andam a colher a papa, estão a esquecer quem semeia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Falam mais do que comem, querem tudo, coisa feia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Não vês discriminação, eu tenho um gato na alcateia. Mo' boy, mo' boy, mo' boy, ah. Isto é Madonna 75, brada. Regra número 1, tenta expandir a vista, faz pela tua conquista, o protagonista és tu. Regra número 2, não deixes para outra hora, tu tenta fazer agora para repetir depois. Regra número 3, é obrigatório sorrir e no caso de caíres vais levantar-te outra vez. Regra número 4, quem conta com a sorte não volta mais forte, acaba por ser fraco. O protagonista és tu. O protagonista és tu. O protagonista és tu. Parou na estrada onde circulava na contramão. Esboçou-me uma cara tristonha com olhos de aflição. Esticou-me o braço como se a vida lhe acabasse. Outra sina se ditasse e a saída se fechasse. Não, na nova escala tens a mala, mas acabas teso. Ver a vitrine e não comprá-la por causa do preço. Tu só descontas e dispensas, vives na rotina tensa. Por isso é que agora pensas, será que eu mereço?
mas ao fim da escuridão tu tens aquela luz divina. Mas até lá chegar tu só patinas, podes ir curtir nas madrugadas, ver que a vida é maravilha. Mas antes está o orgulho à tua filha, que enquanto tu rastejas há quem beija a tua mão, à espera de alguém troca para poder ter a razão. Haver complicação e tentar ficar com os teus bens, mandar-te a porta abaixo e roubar tudo que já não tens. No país há quem mate e há quem roube, o problema é que quem rouba também governa o patriotismo. Por causa do sistema, por causa deste esquema, a vida tu só vais vivê-la sem protagonismo. Tu tens a arte no organismo e não te dão valor, como tu que viraste arquiteto e querias ser pintor. Tu só queres ser independente, que aquilo que te deixa contente, mas vês que a vida vai ter sempre um realizador. Folhas escritas fossem pão, tu não andavas tão magro. Ao fim ao cabo, tu só vês que não dás mais do que tens dado. És um caroço que és carrado depois da fruta. Por toda a pessoa que machucaste, vem mais tarde e te machuca. Mas que vida tão puta, o teu comportamento virou um pátio para uma luta. Só vês é sofrimento, és uma bota na recruta. Na tua posição, não dá para ser mais podre que a tua reputação. Talvez te tenham dito noutro sítio, suicídio por vezes é solução. Berra e grita na tua vida, só tu ditas o guião. Protagonista és tu. O protagonista és tu. O protagonista és tu. O protagonista és tu. O protagonista és tu. Será que tu sentes aquilo que eu sinto ao acordar de manhã? Olho-me ao espelho e presinto que talvez não chegue amanhã. Um obrigado à minha mamãe, guerreira da vida, meu talismã. Velho, acredito, o mundo é devido, eu sou o peru que até tenho uns fãs. E será que tu sentes aquilo que eu sinto ao acordar de manhã? Olho-me ao espelho e presinto que talvez não chegue amanhã. Um obrigado à minha mamãe, guerreira da vida, meu talismã. Velho, acredito, o mundo é devido, eu sou o peru que até tenho uns fãs. Tenho a minha turma, tenho o meu clã. Fé-me na beca, estamos na via, mãe, agora eu só paro lá em cima, de norte a sul, na correria, para dar um bem-estar à nossa família. Dou graças a Deus a vida que tenho hoje em dia. Olho pelos meus, mas o meu foco é a minha filha. Não quero que ela tenha a vida que eu tenho. Larguei a farinha, agarrei-me à caneta. Nunca rimei a pensar na paleta. Humildade em primeiro, como diz a lenda. Como é que é, pessoal? Vamos começar a livezinha. Bora lá. Beto, dizem boas. Já estamos aqui com o Battle. Siga lá. Jogar CS. Bota nela. Tudo a partilhar. Bora lá. Só ligar só aqui a livezinha no meu... PC. No meu PC aí. Parece atrasado. 7 pessoas a ver, obrigadão pessoal, obrigadão. 7 pessoas, 7 likezinhos. Mimim. Deixa-me só partilhar ali com os meus amigos. Deixa-me só partilhar.
para ver o que é que dá. Vamos lá. Ela é vizinha. Obrigadão. Quem está aí no chacho? Filipe Ferreira. Dark aqui a chupar subs da minha stream. Da tua? Hã? Hã? De onde é que veio o muchacho? Da minha? É. Pessoal, tudo aí, deixar dislike na live do Dark. Siga. Vai-te foder. Okay. Deixa chegar lá e ia deixar aquele dislikezinho mesmo top. O Dark já está lá com os bots dele. Live aqui vai ser no chill mesmo, só tipo jogar CS. Cala, tô parto. A seguir já vou para calo. Olha. Com o Fallen. Então. Então o quê? Vou jogar com o Fallen. Ah, não vais jogar comigo? Está-se bem. Não. Ixi, fodido. Fechou. Onde divulgas a live? Leon, eu divulgo a live no. No. Como é que ele chama-se? No grupo. No grupo da Steam. No grupo da Steam está lá. Está aí em baixo o grupo da Steam, se quiseres, está aí. Olha, oh coisa, oh. Tens que ir dar, tem 14. Olha aqui, spamar aqui a minha live no, na live do gajo. Que da pega, olha aí o spam. O que é que tu fazes também? Ah, pois, agora também posso. É, estou a spamar na tua. Estás fodido. A minha também só tem 3 pessoas, o pessoal foi todo a almoçar. Pois. Duvida-me ali, mano. Obrigada, minha mamã. Eu vou para a do Battle, que é melhor. Sempre seja ver. Vá, vê, escopa ou não? Eu não. Vá, anda já tu, broche. Não ando nada. Vá. Eu estou à espera do Fallen. Fogo. Vá, meu, deixa. Eu dou-te carry. Dás, meu, tu és de pato. Só por causa. Agora vou dar carry. Carry, agora vou dar carry. Ok, vais dar carry? Então vamos lá, dá-me carry. Se faz sabor. Estás fodido, vou-te spamar. Vou convidar aqui uns gajos. Estás fodido, vou-te spamar essa merda toda. Vou-te remover os comentários. Olha aí, tua filha da puta. Filha da puta. É só spamar aí 3 vezes. Portanto, deixa-me remover 3 das tuas. Remover estas. Pronto, fodido. Tá. Quem é este gajo? Você, é um gajo? Ele joga bem, ele joga bem, ele joga bem. Bem mal, foda-se. Bem mal, é. Já posso convidar um global? Bora, já está. Já encheu. Isto é a ideia das lives, a malta entra logo toda. Podíamos pôr isto também nos escondidas, também era uma boa. Passa aí na minha stream, a minha stream é melhor. 720p, 60 fps. Também é igual à minha. Olha só, joguei com um gajo. Não jogas nada, Battle. E o muchacho. Não joguei nada no treino, isso sim. Não joguei nada no treino. Não joguei nada em nenhum mapa, o que é? O que é isso? Minha livezinha. Mia. Que é uma merda. Mia. Tchau, bem-vindo à live. Quem? Vá! Olha, saíram todos. Boas, não, canal MD. Conta. Aí, o canal MD, também tu a ir à live do gajo, meu foda. Só divulgar a live no meu canal, pois. Só se é ganha pessoas. Chiu, que é o pato. 8 pessoas a ver, chupa-me, cabrão. Eu também tenho 8 pessoas a ver. Já tens? Da piega. Siga lá, jogar aqui um competitivozão.
Ei, estou com fome ainda, caralho. Tenho que comer mais. Seu gordo. Acordaste tu, eu não comi nada. E nos compos. Ah, pois. Ontem nos compos era tudo a chamar-te gordo. São paneleiros? Então, não sei, se calhar és mesmo gordo. Sou gordo o quê? Queres ver a minha barriga? Quero mesmo, por isso é só gordura. É. E aí, estamos a ter. Cala-te. Todo esse chato de merda. Cala-te um sapato. Diz ao Battle que está em live, tem melhor, esta live tem melhor qualidade de som. De som, já. O canal MD está a dizer isso. Qualidade de som tem melhor, claro. Só qualidade? Eu não qual? Uso micro, eu uso o micro do PC. Eu utilizo micro. Eu não, falou que se eu fosse rico, usava. Agora, como eu não ai, sou eu rico. Sou rico! Oh, eu agora sou rico, só por causa de ter um iPhone 5S não quer dizer que eu sou rico, pô. Pois é, és rico, olha, compras um iPhone 5S, compras bots para o YouTube. É, bots. Ih, que pato que eu estou. Viste, o pato me matou. Deixa eu ver onde é que este gajo é. Hey, guys! Oi, és inglês? Sou inglês, mano. Eu sou inglês-português. Ui, que puta que eu mamei. Cabrão. Não, eu não sou inglês porque os ingleses têm picha pequena. Pois, e tu tens? Não tenho. Ai, não. Queres ver, moço? Ai, coitado. Está-me a parecer que queres. Diga aí na live a sua com esta picha pequena. Tu tens, Adário? Não, tu é que tens, estás a falar. Você tem? Tu já viste a minha? Ou tu meio que te contou? Olha, pois, disse-me que era pequenina, nem chegava lá. Mentira! Ei, olha a foto do Dark ali! Na okay. Outra equipa! Hã? Onde? Foto do Dark ali na outra equipa! Ya, yeah, o pote és tu, né? Ya, yeah. Rouba as dicas aos outros! Obrigada, minha mãe! LOL, que conversas de paneleiros! Mesmo! Este gajo é paneleiro! Battle, ele já andou aí a ver! Não, foda-se, deixa de fazer essas conversas, não estão a curtir. Bata-lhe no merda. Mas já chega dessas conversas, agora é concentrar. Este canal é mais skill do que no do Darkness. Portanto, vejam aqui. Oh, o Dark nem tem aquela cena dos chubos a aparecerem na tela. Tu tens de dar aqui. Se quiser, mete. Se quiser, mete. Mas não metes. Eu não tenho qualidade de som, mas ao menos tenho isso. O que acho que eu meto? Pois, sou my channel. Oh, que caranças. Olha o Mandela e já lá. Ah, no canal não podem subscrever, que foi o que me deu a música para o início das lives. Epá, se houver aí alguém para fazer um overlay. É que era curtido a vida. Long, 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 long. É o Dark. O Dark matou o Dark. O Dark matou o Dark. Obrigadão. Oh meu Deus, o Dark matou-me. Sal, o Dark matou-me. O Dark está no longo, cuidado. Estás com quantos likes, a Dark? Eu com 6. Eu estou com 10. Nice. Ah, mas também tenho mais subs que tu, mas tu estás a evoluir bem rápido. Pois tu, olha, houve um gajo que chegou aqui à live e disse assim: a tua live tem bad. Tem, é boa qualidade. Continua com o teu trabalho que chegas longe. Oh, mano, o meu único problema é o áudio, mano. Muito bem. Ele disse-me isso. Tens boa qualidade. O meu único problema é o áudio. Se não. Entrou aqui um gajo com 2000 subs.
Oh, a mim também já me apareceu um gajo com 10 mil nas minhas lives de divulgar canais. Oh, mano, este pato, mano. Vocês não rusham, meu. Fogo ao Dark. O fórum me regressou. Mano, eu já te mandei uma Skype, depois adiciona-me para irmos jogar o compo a seguir. Boas, muitas dias. Perder. Bora lá rushar os 15 likes, muito rápido. Bora lá, 40 subs. Falta só, dois subs, faz 40, vá lá. Quem é que falta ou não? Estou com 440. 8 subs. Mas quantos são? 4 pessoas a ver só. Já não. É. Bem jogado. Vai lá. Ah, ok, mano, ok. Não, na boa, a seguir já vou. Ó, Dark, a seguir tu vais logo, né? Eu vou. Esquece isso. Eu vou ficar aí com o Fala. Olha. Só que quer ver se é se eu seguir vou continuar a acesso, Dark vai logo. Sim, vou logo o quê? Eu vou jogar com o Fallen. Eu também vou ao CS. Então vem comigo e com o Fallen. Ele também acaba. Ah, estás a lagar tudo. Olha, bora já live. Foda-se. É, isso era o que tu querias. O que é isso? Acampado. Oh, mas estou a lagar, meu! Porra, não consigo matar, mano! Vou tirar aqui isto da voz. Fica a ver a porta. Tenho aqui 1000 páginas de neta aberta, mano. Fica a ver a porta, algo que proteja o tunnel. E a planta? Só tem 9 pessoas, deixa eu ver. A planta a bomba! Estou com 0 kills, mano. É na boneca. Ó, Dark! Sei, eu quero que tu me dês carry, então. Eu vim para aqui e é para tu me dares carry. Sim, eu não te dou dar. Estou a parte, merda. Há pessoas a ver, só que não. Eu tenho não. Aí não quer pôr partida em pausa, meu. Eu tenho 4. Caralho. Para que pôr partida em pausa, meu? Foda-se. Tem que cagar o homem. Jesus. Ah, mas estou a lagar. Estou a lagar, boy, do nada. Do nada comecei a lagar, what the fuck. Pessoal, nunca comprei net da Mel, comprei sempre Vodafone. Não é uma merda. Vodafone? Ozone? Oh mano, olha, caga-me. Está-me a lagar tudo. Foda-se. Está-me a colar. Olha, também estou. A minha stream está toda lagada. Não é a live que está lagada, a minha é no CS. A minha live está bugada. Isso é porque tu não ajeitas o OBS quando é do CS. Não, já está. Eu tinha que fazer aqui uma cena, pronto, agora já não vai lagar. Foda-se. Que merda, meu! Pessoal, deixa o like, estamos aí 9 pessoas, mano. Well played, stupid. Anda já, eu pedi pausa ao deficiente. Sente. Olha, mas. Já. Vou dar a DD. Mano, 6 pessoas a ver, obrigadão só. 8 likes, obrigadão. E olha aí o teclado, meu. Foda-se, esse teclado anda bem mal. Quem? O teu? Eu. Não, está mal. Eu tenho o micro do PC, velho. Eu uso o micro do PC, o micro do PC está aberto o teclado, burro. Não sou rico para comprar um microfone. Nossa, vai-me chamar de rico tu. É mentira. Oh, caralho. Yeah. Tem estrelas na porta, tu vê. Ai, ai. Ai, mãe. Que é isso, esta gmina? Esta gmina é o quê? É um youtuber. Quem que é? É um gajo? É o Tiago Mina. É o Tiago Mina. Não. Ah. E tenho que pôr o meu coisa. Ah não, agora não dá para pôr não. Jogo. Inventário. Só tenho 6 pessoas, deixa o vosso like. LOL era para comprar. Ok. Obrigado, pessoal.
Eu não consegui jogar, mano, não sei porquê. Exato. Eu nem queria vir D2, mas o Dark só joga D2. Só é daqueles patos que só jogam D2. Só joga o quê? Então já vamos já seguir outro mapa. Estavam. Dark é daqueles patos que só joga D2. D2, D2. Uhum. Passar na tua live o quê, meu? Vai divulgar isso para outros canais, velho. Isso é só os patos. Sim, podes contar. Está a smoke. Algo me proteja ao longo. Eu vou lá proteger ao longo. Pois mal do no CT. Não, mas eu não estou a conseguir jogar, mano. Não baixo para o CT, mano. Não piques. Está bem. Só desculpem lá, mas eu não estou a conseguir jogar. Está tudo. Estão dois. Eu estou fodido. Lá direito. Calma, calma, não. Joga com o tempo. Foda-se, cara. Como é que eles morrem todos, caralho? Caralho, já tens 39 subs. Como subiste tão rápido? Oh, tem que ser. Eu não largo. Tem que ser os bots. Óbvio, eu também da tua team comprei tudo a Zeca, cara. Não entendo esta merda. Esta merda está toda bugada. Como subi, tem bot. É os bots? Tu estás calado que não tens confianças comigo. Oh! Eu ainda te conheço. Oh! Estás a ser mais um puto estúpido. Oh! Olhem-se lá, cara. Oh! Oh! Bora. Eu quero ouvir mais rimas. Quer ganhar, cara. Cala-te lá, meu foda. Dei boost, Battle. Dei boost. Não. Pandeleiro. Estão dois a olhar para o CT, já. Para o CT. Ninguém olha para o B, meu. Ao menos já matei um, já estou a evoluir. Quando já estava no B? Acho que eu sei. Eu morri das costas do B. Estava lá um AW. Eu já sabia, eu tenho que ir como com o Fogo. O Fallen joga melhor que o Dark. Sim, sou, Mr. Nico. O Fallen é mais consistente que o Dark. Olha, eu tenho uma explicação para o Dark. Já obrigadão. O Dark subiu tão rápido. É só os passos. É só os passos. Ai, coitado. É, não. É para comprar? Só deixa aí o vosso like. 15 likes e vou mais um. Eu já tenho 8 likes. Eu tenho 10. Eu sou já. Gonçalo Soares, eu sei. Já estou. Ai! Caralho. Está o mid, dá W. O Dark joga, meu. Está um gol 2 à tua frente. Está bem, meu, mas está grosso isto. Já sei o que é que se passa. Eu estou com mija e não me apetece mijar. É isso que me se passa. 40 subs, já brigadão, pessoal. Vamos só, cara. Brigadão. Oito pessoas já viu, brigadão. Tá mais outro vídeo. Aquela cena matar o Adel, o boy estava lá, estava lá no mid. Tenho que ir. Estão aí. Oh, deixa o vosso like na live, Zex. Olha o Rui Pedro. What the fuck, há um gajo que tem 426 subs. Sabes quantas pessoas é que estão a ver a live dele? Todas. Ah. Estavam só a dizer 5. 98? Quantas pessoas é que estão a ver a live dele? 20 e tal. Então, eu há pouco também tinha 20 e tal pessoas a assistir. Eu vou começar agora a live, depois passa lá. Vou pensar. Tu consigo pessoas a ver, mas tipo, estou com 10 likes, mas é porque, já, o pessoal que está aí a ver não deixa like. Eu estou com 8 likes. Está um mid. Dope. Eu agora vou começar a fazer lives na Twitch, pessoal, e vou deixar um beijo no YouTube. Mano, sabes que a Twitch é muito má.
Não é? É, não gosto. É, vou estar sempre a fazer aqui no, no YouTube. Ah, mano, mas vocês não rusham longo assim, cara? Sai daqui. Pico, está da dor. Estrago-me, Sérgio, caralho. Sobe no longo. Voltei para o short. Tu vai levar uma longa bola. Onde? Tá pito, caralho. Pito. Então, tá pito, tem de dizer. Dá um short. Dá um short. Boa. Pra nova, cara. Olha, eu ouvi hoje. Bem jogado, laranja. Foda-se. Eu estava a tentar mandar um antep uma vez. Eu não estou conseguindo jogar. Ti, mano. Jesus, não te cai! Boas, tens skins, Rodrigo Oliveira, não. Jesus, não matas ninguém. Jesus, nunca te regalaram um jogo. Boas, Rodrigo, não tenho skins, não. Jorge, eu tenho que abrir mal, mas eu não tenho skins, fosse. Oh! Então, gajo short e tu ficas a jogar para o Chino, não é? Olha para o amigo, quando não é da merda. Dizem lá aí na live a ver se estão a vir muito o meu teclado, se faz favor. Oh! Não, não tenho skins, Rodrigo Oliveira, não. Já tive, mas perdi tudo. Entra comigo, flasha, flasha. Oh, tá uma naquela merda, meu, no andaime. Foda-se, pá. Tá no andaime já a apontar para mim, ó. Eu não consigo jogar assim. Pois. Anda a ver. Estava um panelé já no andaime a olhar para mim, o que é que és que eu faço? Para partirem a live. Bem. Ah, ok, era porque estou a procurar de gente para trade, ok. Olha, eu tenho aqui uma capa Safari mesmo, se quiseres trocar comigo. Ah, eu tenho uma Digaloxy Seed Blaze, vale 1,5€. Agora já deve ter descido. Está toda destruída. Oh, mas ao menos é mais bonita que a tua default. Calma, mid. Vocês vão ver o bom vai longe. Esse gajo, esse pato, mano, só me mata. É o Dark, está-me sempre a matar. Não consigo jogar xiu, assim. Xiu. Vai chegar ali, bom. Esses gajos são golds, não dá-me para ver que são golds. Então joga como deve ser. Foda-se, ah, já tenho a leve outra vez. Toda fodida. Aí só três pessoas. Já te disse, cuidado com as confianças. Isso não. Pessoal, deixem o vosso like, mano. Eu não estou a conseguir jogar. Porque aquele pato está-me sempre a picar e o cara. Ah, mano, eu não vou seguir no jogo com o Dark. O Dark diz que dá boost, mas depois. Não dá boost. Sim, mas tu também não te forças. Sim, então, mas é só... Sim, mas pensas que é só uma pessoa a dar boost? Deve estar, mas é passado. Claro, por isso é que eu vou jogar com fala, né? Ao menos dá-me boost. Eu também não quero é descer para gol 3. Ah, pois. Não queres contigo descer? Vou descer. Vês? Está-se bem. Está-se bem. Está-se bem. Toma bem feita. Está bem feita. Morri para ti, meu. Queres ir picar? Estou a morrer sempre para o Dark. Oh, dá W, eu estava a dar capa, uau. Estou a ver longo. Pessoal, deixem o vosso like, tem aí 8 pessoas. Só temos 11 likes. Ah, sorte, são 27. Oh, 9 pessoas, só 11 likes. Deixem o vosso like, né? Olha, olha, estou a picar. Ai, que cagas. Olha, Pima.
Para que é que vão picar lá o que está no site? Foda-se. Foda-se, meu, já viste? Está mal isto. Pois está, contigo aqui está mal, foda-se. Zé, não estou a conseguir jogar. Aquele pato está-me sempre a picar. Queres o quê? Ao menos piquem a bomba. Oh mano, olha esse pato meu. Tá no mid. Não, queres ver? Bomba. Olha aqui, olha aqui. Esse pato é o rei, mano. Eu vou lá repor. Vais ter 400 horas. Deixei 400 horas, está-me sempre a picar e o caraças. São 9 pessoas, deixem o vosso like, então como é? Eu penso que se pedíssemos pausa naquela roda já estava um bocadinho equilibrado, não sei. Aquele pato está-me sempre a picar, não consigo fazer nada. Sabes o que é que eu fazia no teu lugar? Saía do CS. Sabes o que é que eu fazia no teu lugar? Não, calma, calma, ia à biblioteca de jogos. Clicava com o botão direito no jogo e clicava depois na opção de desinstalar. Isso é muito difícil. Depois, ias ao PC, ias para algum clube de futebol, jogavas, estás a ver, desporto. Então, chamas esta merda. Comia a tua mãe, um bocadinho. Exatamente, mano. Ah, sim, assim, tá, assim pode ser. Assim pode ser. Estou a deixar. Tu és tão estúpido, vais mandar uma molotov, falta-te um minuto. É mesmo? É gold, caralho. É para queimar mesmo. Fica! Oh meu Deus! Boas, Pedro Silva! Mano, assim vês como connosco comigo. Boas, pinguim! Como ontem. Deixa aí o teu like, mano. Esse aqui, se quiseres vir com, mano. Eu não estou a conseguir jogar neste jogo, mano. Não sei o que é que está a passar. Só nesse? Não, já tens 4 kills. Mesmo fogo. Estás a ver? Imaginei que eu imagino que dá lá com o caralho. Mas qual é o problema, meu? Tens algum problema no pito? Estás com período hoje? Isso, não venham comer! Deve estar com o cio esse gajo, o caralho. Chato como uma putaça. Está com o cio. O caralho! Tá na porta lá direito. Bull. Pedro Silva, se queres vir. Pedro Silva, passei na minha livezinha, top. Não passas nada, se passares é mesmo para deixares aquele dislike. Se tu viste uma flash deste gajo. Ai meu Deus. É verdade, bloco neste gajo que. Caralho, foda-se. Chato de merda, mano. Estou a aprender a jogar. Não clico com o jogo. Já fomos. Jesus, mano, aquela. Foi longo. Do caralho, mano. Ela devia ter visto que nós andamos com dois bots na equipa a ganhar no treino. Ai, mano, és bem fixe. Deve estar com falta de cona, tu. Olha. Roxo, o teu pai é pedreiro ou uma cena assim, meu? Então não. O que é que o teu pai deve ser pedreiro? Oi, oi, tá aqui um. Short. Tá aí, short. GG, estava a olhar para a live. Long. Olha, não estou a conseguir fazer nada neste jogo. Estava a olhar para a live. Obrigado pela ajuda. Long. Pai do gajo de ser pedreiro. E há dois votos aí que foi. Outras. Se o gajo visse esse jogo, mano. Está difícil. Calava-se logo. Olha, bugou-se. É o gol. Bugou-se todo. Bugou-se todo. Enganou-se. Quer ver? Vai se enganar outra vez. Estás-te logo, hein? Enganou-se. Mataste alguém? Enganou-se. No boneco é número. Mataste alguém? Está calado, caralho. Mataste alguém? Oh, meu, teu pai é pedreiro. Diz-me lá a tua morada, Sérgio, que eu aí, vou-te já. Oh, roxo, filho do grego!
mataste alguém? Meteste um para três? Mataste cala-te, filho de pedreiro! Pedreiro brasileiro! É sim, ó. 4 kills, que é isso? Hã? Ah, mas se fosse assim, tinha a foto de uma pedra nesse tirinho. Eu tenho que salvar vocês. Oh! Exatamente. Não, eu sinceramente ia dormir a sexta, tenho muita ajuda a apertar aí. Se tu visse o jogo que eu fiz ontem no treino, com dois bots o jogo inteiro, perdemos as 6-14, tu calavas essa boquinha e punhas-te, mas é a nada aqui. Filha da puta, teu pai é pedreiro. Quem me dera ter a tua idade, 3 anos, 12. Estou acordado amanhã. Ontem estive a jogar CS desde as 11 da manhã até às 5 da manhã de hoje. E tive que acordar às 6h40. Hoje não estou em cada vez. Só amanhã é que posso ir com. Ok? Diga. Acende a live! Não tens uma roda com isso, 4 kills. Ups. Vai, laranja. Epá, até cá. Não me ensino uma certa. E mandam-me logo um headshot, filha da piga. Epá, está difícil. É no boneco, no boneco. Pois bem, me pareceu. No boneco. Boneca da tua mãe. Mãe. Fui buscar ao perfil do teu pai, o pedreiro. Ah, meu. Pedreiro brasileiro. Ai, meu. The fuck, meu. É o pedreiro brasileiro. Codar. É. Bloquear temporariamente o utilizador. Pronto, já está. Você da pega, é ti. É life count. Estou cá outra vez, pessoal. Você, o OBS foi baixo. Nem sei o Mickey, que o PC dele nem aguenta o life count. Põe no carro. Tchau, já está. A hora que eu quiser. Desculpa aí. Pedreiro brasileiro. Brasileiro. Não. Um homem, cuidado com o bicho! Bate aquelas pinhetas cristalosas. Aqueles 10 minutos. Diz a. Pelo que lá tu. Battle Pass. Nunca ouvi dizer que os vídeos das pedras têm. What the fuck, tu baniste-me mesmo? Olha que não. Tu baniste-me mesmo? Jogaste o pé, eu. Calma. Olha! Battle! Tu bonitos mesmo! Olha, o teu pai faz passeios, faz calçadas, com a testa! Olha, tu bonitos mesmo, Battle! Foi bonito! Filha da pega! Olha o que é que o Pedro Silva disse! Eu sei! O Battle faz com isso que a testa do Amaral! Pai do amarelo, pois com isso que deteste. Ah, adorei do caralho. Opa, pelo menos faz sentido. As calçadas que deteste. Pedreiro brasileiro. Eu posso dizer um tempo, todo. Ninguém disse que era poder ter. Faz uma pergunta, né? Eu acho que eu tenho 5. Faz calçadas que a testa. Olha, subir nível. Oh my god, subir nível. Trolei. Eu vou convidar aqui o Fallen.
já me deu ad no Skype, acho que o pai do gajo faz coisa que atesta, curto. Muito gajo. Obrigado, pessoal. Também dele. Bem. Ok, mano. Pessoal, querem ir nos escondidas? Vamos nos escondidas aí com o SUS, bora lá. Vamos nos escondidas. Se o pessoal quiser. E na live. Quem tiver CS, esteja aí na live, venham. Vamos nos escondidas. Deixa-me pôr o lobby público. Ah, tá. Zé, eu não sei que mapas é que eu ponho. Vamos com mapas, meu. Faz tu aí lobby, mete os mapas. Mas eu não quero dois. Epá, não está a ser um CS agora, meu. Acho que vou jogar tipo um Becas outro jogo. O que vocês acham? O que vocês acham, pessoal? Um battlegroundzinho aí, antes de irmos como? Jogarem um battlegrounds. Escondidas, como para o battlegrounds, pessoal? Qual é o teu PC? Só sei que a gráfica é uma GTX 950, o resto não me perguntes. Eu não sei. Mas posso ir ver. Eu vou pôr aí na descrição, se calhar, dia deste. Só compro escondidas ou coisa. Digam aí, escondidas. Então venham escondidas aí, pessoal. Entrei no lobby. Convida aí players aí para escondidas. Bora escondidas. Seek out night. So sit down, let me down, sit up your time, and never come back on. Obrigadão aí quem está a subscrever o canal, manos. Porque eu vou ver aqui quem é que subscreveu. Obrigadão, o Azardes. Obrigadão. Espera, que eu também vou. Ok, mano, anda lá. GG. É com... Não, não é com pé, é escondidas, manos. Botam escondidas, convida aí players para escondidas. Escondidas, é, pessoal. Convidem amigos vossos para vir escondidas. Precisa de ter pensamento, velho. Pessoal, eu vou já dar start, vocês depois entrem aí pelo meu nome. Convidem o pessoal que é vosso amigo, estão a ver? E entram. Então, o OBS pegou? Não. Já está fixe? Uhum. E está a ganhar com a luz, é fogo aqui para esse trabalho. Eu fico CT. Eu também fico. Gender, se formos só 3, a gente faz... Um T e dois CT, tá a ver? Calma. Time 5. Você sentado. Esse é grande spot aqui no da noite. Diz lá. Diz lá e fui atrás de ti. Não, vamos ter que ir trollar. Pessoal, venham aí para o server escondidas, mano. Entrei aí pelo meu nome. Olha, tu estás todo bugado, meu. Não estou. Estás sim. Aonde? Agora já não estás, mas antes isto aqui estava tudo lagado. Eu vi aqui, onde é que era? Quando tu fizeste uma vez isso, era aqui. Era para aqui. Okay. Essa cena. Anda aqui atrás de mim. Já, era para aqui.
60. Mano, espera aí, mano. Olha, vamos fazer um de cada vez até, ok? Olha, aqui, olha. Ei, mete lá iluminação. Olha aqui, ó, mano. Quem é que vai primeiro até, mano? Eu não sou. Queres ser tu, azar? Primeiro? Fazemos tipo uma vez a cada até. Se, entretanto, se entrarem mais gente. Boas, mano. Boas. Alguém que passe para ti, mano. Alguém que passe para ti. Ó, João Zé, queres passar do para ti, mano? Sim, eu passo. Ok. Bora. Não vou ver na live, já sabe. Bora lá agora. Onde é que é? Vá, diz lá. Vá. Beto. Não podem estar todos no mesmo spot, já sabem. E boa sorte a todos. Como é que se joga? Então, tu depois vais ser liberto daqui a pouco. Olha, o Gama trouxe uma dupla a ti. Depois vens à nossa procura. Mas eu assim vou pôr mais tempo. É aqui onde ele está, não é? Um spot, mano. Sei nem que tipo. Olha isto! É não. Sei aqui um spot, estás a ver? Que agora não estou a encontrar. Fica aqui grande spot, aqui dentro. Acho que é aqui. Já é aqui! Aonde? Já estou! Isto nunca mais. Estás aonde, Zé? Ah, já vi o spot, já vi. Está tipo amarelo. Já. Depois clicas, né? Não. Ficas lá só lá em cima agachado. E agora tenho. Então, não vens? Eu não estou a encontrar, Zé. What the fuck, é bem fácil. Olha, fui para cima de uma árvore, olha eu aqui. O problema é que eu tipo não alguém encontro. Alguém quer ir comp? Eu vou seguir. Olha, onde é que é? Já estou cá. Eu quero. Já estou cá no spot. Eu estou lá na árvore, cá em cima. Eu vou ficar aqui. Eu estou na árvore. O servidor agora vai largar um back, só porque as pessoas estão a seguir. Manos, deixem like e se inscrevam. Tenho 15 pessoas a assistir à minha live agora. Eu esqueci de passar da minha também. O que é que eu tenho de fazer? Tens que ir à nossa procura. Há spots aqui, o caraças. Tens que ir à nossa procura e matar. Anda, olha eu aqui em cima. Na árvore também, olha eu. Onde? Oh, fogo, sai daqui! Que isto? Ai, se ele te vê! Ai, se ele cai! Não vá de revólver! Para matar os homens! Isso aqui é aqui, este spot! Já estou cá! Olha, o gajo está dentro da casa! Sim, sou eu, obrigadão! Não vale vir a mais. Olha onde é que eu estou, a CT. CT. Esse pode é aí. Olha o maluco lá em cima. Eu ando aqui a passear mesmo. Preciso de ti. Não sabem tu é você. E tá aqui o zumbi, tá aqui o zumbi. Não tá aí. Olha, o gancho agora tá aí atrás de ti. Clica no E aí, mano. Pessoal, se já vamos competitivo, só a brincar aqui um bocadinho com os subs. Diz. Fala mais alto. Estás aqui por baixo? Não. Está fora.
Vem na live, ó Dark. Dark, vem na live. Ó Dark, tens que ver na live o jejão que o zumbi levou agora. Ah! O jejão. Ai, amém. Zombi, anda aqui, anda aqui ao pé do pai, anda. Acho que vou ali brincar um bocadinho com eles. Não é, boys? É o primeiro aí a ser morto, o que é? Ah, ok. Olha aí a flash. Quem que é aquilo? Está ali. Este pai está lá, o gajo está aí, de lá esquerdo. Eu acho que eu também vai aí. Oh mano, e agora? Quem foi apanhado? Agora é ele outra vez. Eu quero ir com. Quero ir com. Não, porque. Já. Agora tens mais tempo. Mais uma oportunidade, tipo, não me conseguis encontrar ninguém na última ronda sou eu. Pá, sou eu na última ronda. Mano, eu vou com... Então é, filho. Se o gajo bazar, tipo, eu também basta. Deixa tipo assim. Depois aqui no meio há uma revólver. Olá! Fica aqui no meio, tipo uma revólver. Por que é que eu não consigo apanhar? Ah, já está. Quem está aí na live, deixa aquele likezão. Boas, Berkeley. De Duarte, boas, mano. Como posso jogar contigo? Entras no grupo. Estás com o micro muito baixo. Olha, vou agora okay. Com o Max. Assim, já está bom. Battle. Quantos megas é a tua net? Não faço ainda. Só sei que é da Mel e é uma merda. Mano, para jogar comigo entra no lobby. Vai ver a live, mano, os pods. Não. Eu estou na casa à espera dele. Estou no spot, eu estou naquele spot. Ei, não valia da coisa, mano. Agora vais tu. Vai tu agora no último round. Vai tu agora no último round. É que não valia matar. Onde é que vais buscar a revólver? Diz lá. Onde é que vais buscar? Mano, vou eu agora para ti. Olha, depois diz-me onde é que gastas onde diz. Ok. Sai, João Zé, vai para CT para te esconderes. Vai para CT, clicas no M e mudas. Muda para CT. Mano, muda para CT, ó João Zé. Clica no M e muda. Muda. Olha, vou compa agora. Ele está a restart game. Se ele for voltar, ok. O bate novo agora compra. Aí o GPzão. E o velho que fez invasão. O Thiago Mina ontem que vai ganhar a beira da sub. Obrigadão, mano, por estás aí. Estamos aí nos 15 likes. Obrigadão, mano. Obrigadão. 446, vamos puxar aí muito rápido. 450, caraças. Liga. 10 pessoas aí a ver. Obrigadão a todos. Obrigadão mesmo. Vamos lá. Agora eu pego só vocês os dois e depois vou comprar. Ou então vou jogar para o telefone. Com o pessoal que quiser aí na live. Obrigadão aí, Jepzão. Por teres aparecido aí na live. Deixem todos aí um like. Eu agora não vou poder ler os comentários que estou a jogar. Ou então posso ler, deixa-me ir aqui por aqui o link. Talvez. Ok, estou conseguindo. Okay. Boas, José. Eu acho que ganhei os 20 likes muito rápido. Siga.
preciso de ter. Meu pensamento é você. Preciso de ter. E nem fumar a cara. Você sentar. Já... Me deu um... Cara, fica aí a falar com os homens. Ok. Onde é que vais? Eu tenho que estar no comigo. Mas fica aí a falar com os gajos, não é? Eu já venho. Dark? Sim. Morreste. Podes, mano? Filho da pega. Podes ou fala? Podes jogar. Ele não está. Queres que nem. Espera aí. Está na piscina. Vai para a piscina. Espera, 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 espera. O gajo está na escondu. Não. Não sei. Nestas? Espera aí, espera, espera, deixa lá ver. Já sei no esgoto. É? Yeah. No poço, no poço, no poço. Vai pelo poço. Já sei. Não, não, vai pelo poço. Calo. Por aqui. Assim não dá, meu. Assim não vai chegar lá. Por aí. Ya, ya, é por aí. Ya, ya, ya. E tu giras para a direita e ele está aí. Na tua frente. Eu sei como é que se vai para aqui, mano. Já não me lembro, mano. Eu sei como é que se vai para aí, mas eu já não me lembro, mano. João Oliveira. Olha, houve um gajo que te chama de cabrão. Banho? Banho? Eu sei como é que se ia para ali, mano. Eu já não sei como é que sai para aí, mano, mas eu sabia, mano. Espera aí que eu vou... Vou tentar ver onde é que ele vai. Pai, eu quero arranjar um sítio para eu gozar daqui, mano. Fumar maconha. 60 anos. Mas eu não consigo subir isto. És uma merda. Bloquear. Não se ouve o micro. Está um gajo ali. Um gajo do leva a dizer. Então, pois é. Diz a ele que eu, tipo, estou mute. Ele está mute. Eu lembro-me como é que se ia para ali, mano. Agora já não sei. Viste? Estás mute? Ah, eu já sei como é que se vai para lá. É pelo sótão. Ele já saiu de lá. Ele já saiu de lá. Já? Yeah, ah. ele agora está no mesmo sítio. Está no mesmo sítio onde estavas. Agora está a subir aquelas escadas do partiste a vento. Está lá naquele sítio. Ele está lá naquele sítio. Mas eu vou lá sem ele saber, calma. Ele deve estar a ver a live, provavelmente. Agora está. Está nos escritórios. Agora está a sair lá para fora. Estás a ver a live? Está lá em cima da casa. Está lá em cima. Agora está. Não, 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 não. Agora está cá em baixo. Está ao pé da árvore de Natal. Já falando, eu já estou deixando aqui a tal. Agora já saiu. Agora está dentro de uma cena. Já te disse, né? Calma. Ele está por cima de isso. Onde é que estás? Moço, o gajo abusa daí há quanto tempo? Pessoal, vamos lá roçar os likes. Pois 20. Siga. Não sou hoje a vinda, há bocado tive 18. Agora não está a ver ninguém. Deram-me todos de jejum. Espera que eu vou partilhar aqui no grupo. Onde é que o senhor está? Agora não sei. Estava lá fora, não era?
É o Ventira. Tipo, onde é que está as escadas para ir para ali, meu? Tipo, as escadas. Onde é que são as escadas, meu? E tu não tens o micro ligado? No stream? Tenho. Tens nada? Escadas? Tenho sim. Ah, tens sim, agora tens. Olá! Oh, bata, ouves-me? Sim. Ah, meu revólver, então. Não acredito que não apanhas esse gajo. Pô! A andar aqui às voltas, né? Salta por cima do carro e da tampa. Logo da frente, salta. GG, mano. Foi bom. Bora. Vamos com. Foi bom. Enquanto. Manda-me pedido. Hoje acabou. Tudo passou. Criei lobby, ó, Dark. Espera aí. Vou só partilhar aqui com os meus amigos. Olha, vou-te mandar para ti sem querer. Desculpa lá, mas tem que ser. Spam é spam. Ah, vou lá, chegarei a 22. Dark, criei lobby já. Já, mas tipo, como vê se agora não sei. Sou. Porquê é que não veste o gajo, meu? Quem? Queria entrar na cama. Ó, já está aí. Eu não removi ninguém. Agora abre leve. Bora. Já está. Olha, vamos comprar. Já. Peraí que eu só aqui só mandar para os meus amigos de live stream. A olha, minha posso, chamar, é... posso chamar o um colega meu? Podes? Quem é que o homem é? Gol 3. É um colega meu, joga vá. Pode ver, manda-me. Eu já vou enviar aqui convite ao Dark, que também é a capa mestra. A capa mestra, ok. É a capa do MG2. É a capa mestra. Ok. Deixei o vosso like, faltam 3 likes para os 20, melhor. Sei que nós conseguimos. Posso não ter um gol 2? Não. Podes, mete. Não mete. Mete lá, mete. Até sílabas, pode entrar, velho. Sílabas é que não, sílabas não. Sílabas dá, é mais easy game. Fala, quem se fala? É um sub. Sub. Ai, é meu Silva! Ai, espai. Ai, o Silver 2 não, então, e o teu amigo? Meu amigo, deixaram bem. Ai, é meu Silver, se eu perco este deste, sabias? Só para ter informação, é que se eu perco este deste. Ah, tá bem, deixa lá. Não, é só esse o problema. Cannot pick matches because. Mas quem é que vai descer? Eu. O Dark, não é? Não. Eu estou-me a lixar para se descer. Se eu descer isto aqui na minha conta principal. Qual é a tua conta principal? É de que rank? DMG. A sério, um rank de diferença. 2. Não. DMG é a capa cruzada. Não é não. É exínio. É exínio, ok. Só acho que vou jogar 16:9 neste combo, o que é que vocês acham? Ah, jogue com a tua resolução, não te queres ver pá, 6 pato, olha, é Kiko. Ah, mas eu vou jogar 16:9 neste jogo. Levas Kiko, se jogares mal. Ai, eu estou com 90 FPS, 16:9,
Meta que tu estavas, caralho. Meta. Espera aí, já vem. Queres que eu destrua os gajos? Então pronto. É para destruir, não é? Consigo. Coitado, tu destruís. Aí é bicho. Este mapa talvez não, agora tipo. Ui, meu aim está mal para caraças. Olha, o Fallen é o Opa. Só para te avisar, o Dark. Vindo outra live. Ok, Evelyn Gomes. Boas. Estás com quantos likes, o Dark? 10. Que o Dark está a fazer like? Estou. Tens quantos jogos? 40, acho eu. 43. Ok, manda o teu canal. Só como o Battle. O Battle está a fazer. Está a fazer live, isso aí depois perca um bocadinho de subs. Yeah. É o okay, quê? É verdade, tens mais subs aqui, eu coloco pedes. Estou quase com 20 likes, mano. Bora lá, chora os 20. Eu estou com 3 pessoas a ver. Se tu não estivesse a fazer live, estava aí com umas 10 ou 18. Oh, tá bem, para de queixar, rapaz. Para de queixar. Eu vou bem. Eu também estou com 5 pessoas a ver, é porque há mais gente a fazer live, não somos só nós a fazer live. Tipo, olha, sabes que há muitos youtubers até grandes que estão a fazer live. Pois é, porque é férias e está toda a gente a fazer live. Gamer XD. Mano, Oswald, acorda para a vida. Calma, Zé. Não, sério, estás aí só a tentar live. E? É para jogar. Está longo. Isso longo. Não, my friends. It's short. Someone. Nice, it's long. Short, nice, my nice, long. Ei, este pai do meu. Meu! Nós só lhe podemos pedir este caralho. Nem o bloco. Ui. Os B, eu vou ver. Tem o meu peito. Yeah. Me to be. Venha-me ajudar, Dark. Tá aqui? Foda-se! Tava surto! Eu também tava surto e não fui. Nossa, vai te cagar. Calma, Zé, puta da boca. Oh, Bart, eu fiz que é mais calmo, rapaz. Não é calmo. Mano, o jogo ainda começou! Tô! Isso é ser realista! Tô! Não, isso é ser nervoso! Tô! Oh, caralho! Tô logo para todos os lados! 1B! 2B! É um gajo de forte, a menos de 67! Mama um headshot e mesmo assim está a menos 37. Olha para a puta que pariu. Estou 2B. Boah, ihr elendigen Hurenkinder, rafft ihr eigentlich was, Alter? Warum habt ihr verfickt nochmal auf A? Warum? Tá, bora lá, chegarei aos 20 likes. Jesus, as visualizações estão cá, mas... Reinstall, ok? Uninstall the fucking game. Foda-se. Bora lá dar-lhe a X. Oh, se capa capa. Germani de merda. Quanto custou o teu PC? Meu PC custou 800 e tal. É PC de madeira. 800 ou 900. Ei, sério, aquilo é um PC de madeira. É, e ele chama-me de rico. É brush. És rico. Sou rico. Olha, meu PC é 300 euros. E já foi há 3 anos. 300? Já. Só!
Foda-se, como é? Pode ser essa 70 FPS. A 70? Roda 200. Shorts, shorts, bom. One shorts. Vou todos que estão a vir ao canal. Pá, calem-me a boca e jogo. Agora é que eu vou começar a jogar. Alguém que me drop uma 5-7 rápido. Tenho um 3 Ninguém me dropa 5-7, ok. Só estão 11 pessoas, temos que ganhar 20 likes, siga lá, mano. Siga lá, bilhotes. Bilhotes! O Lar está a dormir. Man, don't speak, man. Está aqui? Como, Zé? What the fuck, man? What the fuck, man? Onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Shut the fuck up, man. Então, oh, para veres o que tu estás atento ao jogo. Long. O gajo disse uma dois de vida. Agora cala comigo. Obrigado pela ajuda. E furam. Foda-se. Vai para eles começarem a segurar o bom. Vai tudo picar. Ah, oh, puta, mas fez da puta. A partir de hoje, quem cá? Como é que estou a dois vidas? Não está lá. Mano, nunca mais me vou esquecer daqueles 16-14 com 3 bots o jogo todo. E yeah, mano. Ainda joga-se. Ah, mano, GG, caguei nessa merda. Verde anda a passear. Mano, o verde anda a passear e já te capa. Isso é o mais engraçado. Ah, foda-se. Foram de vida para largar. Se eu perco este jogo, mano, eu vou jogar Battlegrounds. Lila, du bist ein kleiner Hurensohn. Shut the fuck up. Batei 3 gajos a 2 vidas, recorde. Pera, sei, eu não preciso do meu MP e o gajo caga nela. Jogas bem nada, o problema é que não tem que ser várias vezes. E leve logo um puta do headshot, meu! Ah, puta que pariu, filha da puta. Padeiro. Teu pai é pedreiro, meu. Faz calçadas com a testa. É, faz. Ó Silva, estás a falar bem, querias bots, o Battle estava lá com bots. Quer, fica à tua frente ou para não leres? Fica em primeiro. Estou a brincar, tens de calma, rapaz. Fiquei em primeiro. Estava a lhe dar tótil ontem no treino em live. Isso é verdade. Isso é verdade. Os gajos eram patos, perdemos a 6-14, mas estávamos com 6. Se tivéssemos 4, ou 5, ou 4, até,
temos ganho. Azul, mantém-te aí logo. Esqueci na T-Base. Já estão. Estão T-Base, não. Tá boa. Mano, até agora os gajos tocam. Os gajos vêm ver. Tá T-Base 1. Vai ver. Vai ser ver. Ai, meu, ia sinalo, meu. Ah! Não, meu fogo, eu não devia ter ido sinal. Olha lá, pessoal, deixem o like. Aquela poesão, mesmo maravilhoso. Estão em 7 pessoas, bora lá. Outra vez, pela escapa, Easy Game, Easy Life. Atirem, pessoal. Oh, mano, podes-me dar op? Acredita em mim. Eu em tempo já fui grande op. Quem? Quem, eu? Parece-me, exato. E vês, com ele. Mas quem é que vai ficar agora a mim? Eu vou logo. Olha, não. O azul também já tentou. Desculpem aí, pessoal. Dá um beat. Já foi. Bomba pia, bomba pia. Tá no bomba mid. Pia. Bomba pia. Tá no mid, sou. Bombi, bombi, man. Tá aí um gajo no mid. Lopa. O time tá, tá aqui, tá aí. Tá aqui, tá aqui. Em tempos este gajo foi open! Tá de bom, faço melhor jogar isso tudo. Tu, filho de puta. Matei 4, caralho. Não, mas eu matei 2 ali no pit. Pois, matei 1 ali no meio. E agora eu devo ver. Olha. Meu abenço está sempre ir a volta. Graças, meu. Cuidado com o boi. Está short, já vou tiro. Está mais um. Calma, dormi. Já esse bato. Em tempos foi ópera, já te disse. Em tempos, agora já não é. Vá lá. Desafio, tu decisão que eu tenho em live para trás de ti. Tá. Tá bem, dope. Dope, é isso. É, né? Olha, ficar à espera de perder. Eu vou longo. Oh, azul paneleiro, eu vou longo, meu. Vais? Então dá-me lá uma flame para eles na vida. Aqui. Ei, ó vá, pela série. É paneleiro. Eu é que longo. É paneleiro. Mas deixaram o meio, a sério. Help, grid. What did you? Need to be, man. Ele é paneleiro. Pande. Oh meu, a sério, não, já não pego mais. A partir desta já não pego mais. Depois desta já não pego mais, meu. Ah, vá, estou melhor para ganhar o parceiro. Tá bem. Fanei, já tenho op. Ei, era aqui. Okay, tá. Let's go, let's go. Eu também tenho op. Então, mas eu vou achar primeiro do que tu. Obrigado. Queres morrer outra vez? Não queres? Mano, concentre-se, vocês dois. Este cão. Oh, cabrão, está de cima de mim. Ele compreendeu que é que foi longo. Mano, olha, oh. Parem de discutir sobre uma posição.
Olha, tá um dia. Que da pega! Sai, mano! Só o cara só. Não sei o que é que está a acontecer com a minha nota. Ai, apalhou! Queres que eu estou certo? Ah, mano, copia! Dei lá o peito, caralho! Vai brincar! É o Dark, já lhe disse que é tudo. Ah, mano, fogo! Não! É com o peito dos dois! Siga! Fogo, você. Eu! Eu! Como é que como eles têm rifle? Ok, não fica flashado, foda-se. Então, este pato, queres o quê? Cala-te, ó pato! Estás a chamar pato a quem? Tua? A ti mesmo. Cala-te, ó pato. Dois A, dois B, um B. Eu fico no long, eu fico no long. Eu estava primeiro no long, mas olha, mostra o que é isto para ti e a Davi. Eu vou short. Olha, por precisar, o primeiro. Enquanto o senhor fica com a FK, eu estava sempre no long. Olha, vocês são lindos. Eu vou deixar sozinho. Este battle toma dali. Matei o Opi e matei olha, o Opi. Olha, já pensaste que sei. Oh mano, quem quiser uma capa está dropada no longo. Mano, tá, o último já te vence a sword, te vence a sword. Very low, very low. Não vê aquela base, né? Ó, bata, o drop é mal. Não. Mano, vai de novo outra vez, tu bata. Não, vai de novo outra vez. Já vi, tu bataste. E o Dark é paneleiro e comprou. Comprou o quê? Apanhei! Mas eu vou longo que eu mato. Vai, já estou lá primeiro tu! Tenho melhor spot do que tu! A minha posição é longa, tu me eu tenho melhor spot! Oh meu, é que vou longo enquanto este paneleiro estava a ficar com o Beto. Opa, paneleiro de merda, vai já aqui da puta da calma. Não. E as crianças divertem-se. Está onde? Bom. Battle de merda, foda-se. Foi aqui que não fui? Tá fudido, nunca mais falo com ela. Aziado de merda, foda-se. Tudo aziado. Ah, mas aziado. Também não preciso de ajuda dele para me subir. Paneleiro, foda-se. Yes, please, Tim. Thank you. Tão longa. Manda mais headshot, filha da... Foda-se. Filha da puta.
está aí MP7 no chão para quem quiser. Obrigado. Eu quero nova, quem me der nova ganhamos. Pega lá uma nova, queres? Como é que falou? Ó Jorge, vem comigo, Bia, por favor. Eu gosto muito. Beijos. É bem difícil subir no YouTube, foda-se. Ozul, fica aí, por favor. Lord. Claro, está louro, lá direito. Está atrás dele. Não quero mais ficar aqui. Foi bom. A última onda. Setia. Foi bom. Foda-se. Gostou. Go aí, Tim. Rush aí. Short. Deixa. Don't short. Vai, Azul. Não, go não, away, green. Go short. Away. Ai, sorry. Go away. Fuck you, Tim. Olha, ó, gato, não sou eu, ó, burro. Ah, não, desculpa aí. Fui eu sem querer. Pô, já sei. Desculpa aí. Lor. Beta clear. Bombe, was ist denn schief mit dir? Als ob da nichts reingeht. What the fuck, was bin ich? Palatier, so.
ja, GG, die Runde ist los, lost, weil Blau 10 Jahre lang. Du elendiger kleiner Hurensohn Blau. Ich hab mich kaputt, weil ich. Basta poter guardare un picco da cavo. Deixa um shot, cara. Aqui foi bom enquanto pessoal, eu já faço live mais daqui a bocado e